Olá, boa tarde. Hoje eu quero falar sobre um assunto polêmico, mas importante. Eu ouço muita coisa sobre a questão do ser pentecostal, não ser pentecostal. Lloyd Jones era pentecostal. Eu vou trabalhar, comentar aqui, em linhas gerais, duas obras, tá? Uma delas eu vou mostrar para vocês aqui e recomendo para vocês que se denominam pentecostais. Que comprem essas obras, tá? Só um momento. Comprem essas obras, é importante vocês conhecerem. Uma delas é essa aqui, ó. Tá? Uma delas é essa aqui. Não sei se vocês estão pegando aí, mas o nome dela, deixa eu ver aqui, é Pentecostes, tá vendo? Pentecostes. O autor é o Robert Menzies, tá? Robert Menzies é filho de William Menzies, que é um dos comentaristas da Bíblia de Estudo Pentecostal, viu? Olha ele aqui, ó, o segundo nome ali, o Stanley Orton e o William Menzies, tá vendo? Robert Menzies é filho de William Menzies, ambos teólogos pentecostais, tá certo? O que a gente ouve muito hoje é as pessoas dizendo: ah, se a pessoa não acredita nas línguas como evidência do batismo com o Espírito Santo, ela não pode se dizer pentecostal. Tem um monte de gente na igreja pentecostal que se diz pentecostal, né? Mas não acredita nas línguas como evidência do batismo com o Espírito Santo. Como é que isso funciona? Como pensam os teólogos pentecostais? Eu mostrei para vocês agora a obra Pentecostes, aqui de Robert Menzies, né? Está aqui, ó. Ok? É um pentecostal, filho de William Menzies, um dos que contribuíram aí na Bíblia de Estudo Pentecostal. Vamos dizer o que ele diz sobre esse assunto. Estou usando um teólogo pentecostal para afirmar que aqueles que estão numa igreja pentecostal, se dizem pentecostais, mas não acreditam no batismo com o Espírito Santo, com a evidência inicial de falar em línguas, não podem, de acordo com os teólogos pentecostais, se denominarem pentecostais, tá certo? Isso quem diz não sou eu. Quem diz isso são os teólogos pentecostais, só para deixar bem claro. Também vou fazer uso aqui na minha fala de uma obra de Martin Lloyd-Jones, O Batismo e os Dons do Espírito Santo, que alguns estão dizendo que Martin Lloyd-Jones virou pentecostal também, né? Eu acho que nunca leram essa obra, só viram ela no mercado, e aí estão dizendo que ele virou pentecostal. Vamos ver se isso é verdade também. A gente vai pegar alguns trechinhos aqui da fala desses caras para entender de fato essa questão, tá? Eu tô me voltando, eu não sou pentecostal, tá? Não sou pentecostal, mas estou me voltando para uma obra pentecostal e vou dizer por que que eu não sou. Quem diz que eu não sou é o próprio Robert Menzies, tá? Mas outros também vão dizer. E vamos entender por que que eu não sou pentecostal na ótica desse cara. Olha aqui, ó. Ele coloca ali em cima. Não sei se dá para vocês lerem aí. Vou tentar ler com vocês aqui. Pentecostal, cristão que crê que o livro de Atos fornece um modelo para a igreja contemporânea e nesta base incentiva todos os crentes a experimentar o batismo no Espírito, Atos 2:4, entendido como capacitação para a missão, distinto da regeneração, que é marcado por falar em línguas e afirma que sinais e maravilhas, inclusive todos os dons mencionados em 1 Coríntios 12, do 8 ao 10, devem caracterizar a vida da igreja hoje. Isso aqui é um teólogo pentecostal. Isso aqui é Robert Menzies, quem está falando aqui no seu livro Pentecostes. Quem é o pentecostal e que pode se denominar pentecostal para Robert Menzies? É aquele que acredita, como ele coloca aqui, é marcado por falar em línguas e afirma que sinais e maravilhas, inclusive todos os dons mencionados em 1 Coríntios 12, do 8 ao 10, devem caracterizar a vida da igreja hoje. Tá, então, se eu não acredito no batismo, mas eu acredito em outra. Eu sou continuista, não sou um cessacionista, né? Eu acredito na continuidade dos dons. Aí ele coloca aqui, ó. Quem está colocando isso é um teólogo pentecostal. Estou um pouco rouco aqui. Carismático. Cristão que crê
que todos os dons listados em 1 Coríntios 12, 8, incluindo profecia, línguas e curas, estão disponíveis para a igreja hoje, mas rejeita a afirmação de que o batismo no Espírito é capacitação para a missão distinta da regeneração. Então, carismático, ele acredita que os dons continuam, mas rejeita a afirmação, né, de que o batismo no Espírito é capacitação para a missão distinta da regeneração. Ou seja, o carismático vê como evidência a regeneração e não o dom de línguas. Nós temos o neopentecostal. Quem é o neopentecostal? Cristão que concorda e age em conformidade com todos os princípios listados acima, exceto a afirmação de que o falar em línguas serve de sinal normativo para o batismo no Espírito Santo. Ou seja, qual a diferença do neopentecostal? Ele discorda que o falar em línguas serve de sinal normativo para o batismo no Espírito Santo. Esse é um posicionamento, de acordo com Robert Menzies, teólogo pentecostal, neopentecostal, tá? E ele vai citar lá o não carismático, que é o que nós conhecemos como cessacionista. Quem está dizendo isso é um teólogo pentecostal. Então, dentro da ótica desse teólogo pentecostal, que é Robert Menzies, eu não posso me denominar pentecostal. Quando eu falo isso, tem gente que diz, ah, isso é exagero, eu não creio na doutrina do batismo. Não, mas é Robert Menzies que diz que um pentecostal, como eu já li aqui para vocês hoje, ele crê no batismo como capacitação para missão distinto da regeneração e é marcado por falar em línguas. Quem diz isso é Robert Menzies, e não eu, um teólogo pentecostal. Portanto, eu não posso me denominar, dentro dessa ótica, um pentecostal. Não posso, tá certo? Pentecostal necessariamente precisa crer, né, no dom de línguas ou nas línguas estranhas como evidência do batismo com o Espírito Santo. Se ele não acredita nisso, então ele não pode se denominar pentecostal. Ou ele é um neopentecostal, ou é um carismático, ou é um não carismático, dentro da ótica de Robert Menzies. Por que eu estou mostrando isso aqui? Porque vários irmãos chegam para mim e falam, Pastor Alisson, o senhor diz que não é pentecostal, mas isso não existe. Eu, por exemplo, acredito na continuidade dos dons, mas não acredito que o dom de línguas seja evidência do batismo. Então, quer dizer que eu não posso me denominar pentecostal? Bem, os teólogos pentecostais dizem que não. Tem outras obras também que a gente poderia mostrar, mas eu ainda vou trabalhar um pouquinho com Loere Jones, porque tem muito pentecostal dizendo que Loere Jones era pentecostal. E a gente, eu vou mostrar alguns trechos da obra de Loere Jones aqui, onde nós vamos perceber que Loere Jones passa longe de ser um pentecostal. Loere Jones, de fato, não era um pentecostal. Tá certo? Oi, paz de Cristo, paz e Marcelina. Tá? Loere Jones não era um pentecostal. Vou mostrar para vocês daqui um pouquinho alguns trechos dessa obra aqui de Loere Jones, tá? O Batismo e os Dons do Espírito, né? Martin Loere Jones, Poder e Inovação Segundo as Escrituras. Ele não é um pentecostal. E a gente vai perceber nessa obra que ele de fato não é. Mas ele acredita, sim, na continuidade dos dons e faz distinção entre a interpretação de Atos 2 e 1 Coríntios 14. Loere Jones vai perceber uma distinção ali, vai fazer essa distinção, mas não se denomina pentecostal, inclusive refuta o pentecostalismo nessa obra aqui. Eu vou mostrar para os irmãos no transcorrer da nossa fala. Vamos lá. Eu, Alisson, não sou pentecostal na ótica de Robert Menzies, tá certo? Não sou. E sem problema nenhum também. Sem preconceito também. Robert Menzies vai dizer uma coisa interessante aqui. Ó. Ele vai dizer o seguinte. A hermenêutica do crente pentecostal típico é direta e simples. As histórias em Atos são minhas histórias. Histórias que foram escritas para servir de modelo para moldar a minha vida e experiência. Pensamento de Menzies, um dos que ele vai desenvolver aqui. O que ele quer dizer com isso? Que o pentecostal, quando lê Atos dos Apóstolos, Pai do Senhor, Pastor Alain, obrigado por estar aqui na live. O pentecostal, quando lê Atos dos Apóstolos, ele toma o livro de Atos dos Apóstolos como um manual normativo. A despeito do livro ser um livro descritivo, ou de caráter descritivo, pelo menos majoritariamente,
ele entende que as experiências retratadas ali devem retratar a igreja do Senhor em todos os tempos, né? E deve ser, a igreja contemporânea precisa reprisar muito do que existe ali. Ele também diz que o pentecostal, ele não concorda com a afirmativa de que o Pentecostes foi um evento histórico. Olha o que, que ele diz aqui, ó. Robert Menzies vai dizer: gostaria de criticar a noção de que o Pentecostes é único e irrepetível, examinando vários aspectos da narrativa de Lucas. Aqui nessa parte, a gente vai encontrar Robert Menzies levantando o argumento de seu pai, William Menzies, que, como eu já mostrei aqui na contracapa da Bíblia de Estudo Pentecostal, é um dos que vai contribuir para a Bíblia de Estudo Pentecostal. William Menzies, ele defende o que na sua obra? Ele vai defender que existe uma teologia lucana, que é mais carismática no que diz respeito à questão do batismo com o Espírito Santo. Ele vai analisar todos os textos que têm essa construção, batismo com, em, por Espírito Santo, por aí vai. E ele vai, então, dizer que a teologia lucana, dentro dessa questão, ela tem uma ênfase carismática, enquanto que a teologia paulina, lá em Romanos capítulo 12, versículo 13, por exemplo, tem uma ênfase soteriológica. Então, dentro da cosmovisão de William Menzies, é preciso se fazer a distinção entre a teologia de Lucas e a teologia de Paulo dentro da questão soteriológica. O pastor Alan está dizendo que também não é pentecostal. De acordo com o nosso líder aqui, o Robert Menzies, nós não somos. Então, nós sabemos que o Pentecostes, ali em Atos 2, ele é um evento histórico. Ele é um evento histórico? É. E, semelhantemente como Calvário, eu particularmente creio nisso, ele é irrepetível. Não existem vários Pentecostes, tá certo? O Espírito Santo foi derramado em Atos capítulo 2 como um evento histórico. Mas Robert Menzies, ele critica, como eu mostrei para vocês aqui, essa concepção. Ele critica a concepção, como ele diz aqui no livro. Olha o que ele vai dizer. Vou ler de novo. Gostaria de criticar a noção de que o Pentecostes é único e irrepetível, examinando vários aspectos da narrativa de Lucas. Então, para ele, o Pentecostes não é um evento irrepetível. Pode se repetir dentro da concepção desse teólogo pentecostal, que é Robert Menzies, na sua obra Pentecostes. A grande maioria entende ali um evento irrepetível. Pentecostes, assim como Calvário. O Espírito Santo foi derramado de uma vez por todas como cumprimento das profecias veterotestamentárias ali, historicamente, em Atos dos Apóstolos, no dia de Pentecostes. Mas ele discorda desse posicionamento aqui no livro Pentecostes, de Robert Menzies. Tá? Para quem está chegando agora, estou dando uma analisada no pensamento pentecostal com base em um grande teólogo pentecostal, que é Robert Menzies. Vamos lá, o que mais que ele fala de interessante nessa obra? Olha aqui, ó. Presta atenção nessa fala aqui, ó. Para os pentecostais, eu não sou pentecostal, estou analisando uma obra pentecostal e ainda com muito respeito, diferente daqueles que fazem caricatura e tratam com desrespeito, estou tratando com muito respeito, só para dizer para os irmãos por que eu não sou pentecostal. Robert Menzies diz que eu não sou e eu concordo com ele. Ele diz, ó, para os pentecostais, as línguas servem de sinal de que a chamada e o poder da igreja apostólica são válidos para os crentes contemporâneos. Ou seja, quem diz isso é Robert Menzies. Como eu já li lá na primeira página para vocês, ele afirma que a pessoa, para se denominar pentecostal, ela precisa acreditar nas línguas como evidência inicial do falar em línguas. Se ele não acredita nisso, então ele não pode se denominar pentecostal. Por isso que eu não me denomino pentecostal. Eu não me denomino porque eu não acredito, como Robert Menzies colocou nessa obra, nas línguas como evidência inicial do batismo com o Espírito Santo. E qualquer um que está dentro de uma igreja pentecostal e não crê dessa forma, ele não pode se denominar pentecostal. Porque para os pentecostais, as línguas servem de sinal de que o chamado e o poder da igreja apostólica são válidos para os crentes contemporâneos. Tá? Esse é o pensamento de um autor pentecostal. A Celina está colocando aqui. Muitos se acham que são pentecostais porque pulam, gritam, rodopiam e enrolam a língua.
E o José Nilson colocou, Shavuot, Pentecostes, acontecia todo ano, verdade. Está entendendo? Então, um dia desse o irmão falou para mim, ah, ou a pessoa é pentecostal ou não é. Eu, por exemplo, eu sou pentecostal e não acredito no batismo com o Espírito Santo com a evidência inicial do falar em línguas. Então você não pode se denominar pentecostal, porque essa é a doutrina distintiva do movimento. Tá entendendo? Se você não acredita na doutrina distintiva do movimento, como você pode se denominar pentecostal? E aí ele coloca, o próprio Robert Mens coloca, como eu coloquei no início aqui do vídeo, ó, olha as distinções que ele faz aqui, ó. Aí ele coloca aqui, pentecostal, ele coloca, quem é o pentecostal? Pentecostal, ó, é aquele que acredita, crentes a experimentar o batismo no Espírito Santo, entendido como capacitação para a missão, distinto da regeneração, que é marcado por falar em línguas. O cara, para se denominar pentecostal, ele tem que acreditar nisso. Se ele não acredita nisso, ele dá outras nomenclaturas. Eu estou lendo um livro de um teólogo pentecostal. Pentecostal. É Robert Menzies, é da CPAD. Entendeu? Livro Pentecostes. Neopentecostal. Quem é o neopentecostal? Aí ele vai explicar aqui quem é o neopentecostal. Ele acredita e age em conformidade com tudo que os pentecostais afirmam, porém, ele não acredita que o falar em língua seja normativo para o batismo no Espírito Santo. Então, ele é um neopentecostal. Carismático é aquele que vê como evidência a regeneração, embora ele não negue a questão das línguas estranhas e dos dons. E o não carismático, que é aquilo que a gente chama de cessacionista nos dias de hoje. Tá certo? Então, eu entendi, irmão José Nilson, mas eu estou trabalhando movimento pentecostal, só para o senhor entender. Não estou tratando a questão do termo pentecostal na sua etimologia. Também acho um uso errado, mas é uma outra questão que eu não quero entrar nesse vídeo. Não é interessante para mim. O uso do termo pentecostal pelos pentecostais. Então, estou falando do movimento pentecostal. Só para deixar claro. Ele também diz aqui, ó, os discípulos, olha, ele é um teólogo pentecostal. E ele acredita nisso. Olha o que ele diz aqui, ó. Os discípulos foram capacitados pelo Espírito a declarar as grandezas de Deus em idiomas humanos que não tinham aprendido. Ou seja, essa é a leitura que Robert Menzies faz de Atos 2. Ele entende que ali, em Atos 2, os discípulos foram capacitados a falar das grandezas de Deus em idiomas humanos. Isso está na página. Deixa eu ver qual é a página aqui. 60 e 60, página 60, tá? Então, ele aqui acredita que realmente em Atos 2 os discípulos falaram idiomas. E ele defende isso aqui nessa obra veementemente, tá certo? Ele também acredita na existência de profetas modernos. Ele coloca aqui na página 74 o seguinte. De acordo com Lucas, todo seguidor de Jesus é chamado e recebe a promessa do poder necessário para ser profeta. Tá? Então, ele acredita em profetas dentro de uma cosmovisão moderna, tá? Para Robert Menzies, tá? Então, estou colocando aqui crenças de um teólogo, porque geralmente a gente é refutado por algumas questões, as pessoas não estudam as próprias obras dos seus proponentes. Eu acho que o cara tem que estudar a obra do seu proponente para poder defender alguma coisa. Eu peguei um dos mais respeitados, tá? Outra coisa que ele entende aqui, ó. Embora seja possível experimentar o poder pentecostal em diferentes graus sem falar em línguas, observemos que esta não é a experiência bíblica completa. Então, para que a experiência do Pentecoste seja completa na cosmovisão de Robert Menzies, você precisa falar em língua. Se não falou, a experiência está incompleta. Esse é o entendimento dele nessa obra aqui que nós estamos retratando aqui para os irmãos. Robert Menzies, Pentecostes é o nome do livro. Recomendo para você que é pentecostal. Estudar, conhecer um pouquinho do que dizem os teólogos pentecostais sobre essa questão, tá certo? Sobre essa questão. E ele aqui, para encerrar minha abordagem desse livro e entrar na questão de Lloyd Jones, que é o mais interessante para mim, ele vai tratar aqui, ó.
Todos são potencialmente pastores, evangelistas ou missionários. A igreja é, afinal de contas, uma comunidade de profetas inspirados pelo Espírito Santo. Esse é o pensamento de Robert Menzies, teólogo pentecostal. Então, quem diz que uma pessoa, para se denominar pentecostal, ela tem que acreditar no dom lá de línguas como evidência de um batismo no Espírito Santo, são os teólogos pentecostais. Eu não posso me denominar pentecostal, no meu caso, eu, Alisson. Ah, mas eu sou cessacionista? Também não. Aí entram as caricaturas. Não sou cessacionista. Mas dentro do pensamento de um teólogo pentecostal, eu não posso me denominar pentecostal, porque como eu já mostrei para vocês aqui nessa página, um pentecostal, ele é marcado por falar línguas e afirma sinais e maravilhas, inclusive todos os dons mencionados em 1 Coríntios 12, do 8 ao 10, como caracterizando a vida da igreja de hoje. Pensamento de um teólogo pentecostal. Tá certo? Então, eu não posso me denominar, eu, Alisson, teólogo pentecostal, ou alguém que defende a ideia pentecostal, porque eu não acredito nas línguas estranhas como evidência inicial do batismo com o Espírito Santo. Agora o pessoal está dizendo que o Loyre Jones é pentecostal. Eu já ouvi essa fala demais. A galera chega e fala, não, o Loyre Jones virou, se tornou pentecostal. Tem uma obra do Loyre Jones aí que ele defende, parece que ele virou pentecostal e não sei o quê. Quando eu ouvi isso, eu achei estranho no primeiro momento, porque eu já li muita coisa de Martin Loyre Jones, né? Muitos livros. Diga-se de passagem, Loyre Jones para mim é um dos autores prediletos. Acho que existem poucas obras dele que eu não li. E quando alguém falou para mim que Loyre Jones tinha virado pentecostal, eu achei estranho. Então eu quis pesquisar, né, para não falar em causa própria. Eu falei, vamos ver se Loyre Jones virou pentecostal mesmo, né? E então eu comprei esse livro, que é o livro que vocês estão vendo aí, Batismo e Dons do Espírito, Martin Loyre Jones. E a gente vai ver, eu vou mostrar alguns trechos aqui, para dizer para vocês que Loyre Jones, apesar de acreditar na continuidade dos dons, ele não é pentecostal, assim como eu não me denomino pentecostal. Porque como eu já mostrei para vocês, o Robert Menzies afirma que o cara, para se dizer pentecostal, ele precisa acreditar nas línguas estranhas como evidência do batismo. Então quem não acredita não pode se denominar pentecostal. Loyre Jones é um dos que, embora acredite na continuidade dos dons, não acredita nas línguas como evidência do batismo. Vamos ver algumas falas dele? Vou mostrar para vocês aqui alguns trechos dessa obra, e eu recomendo para todos vocês, se dizem pentecostais ou não, continuistas, precisam ler essas obras. Vamos ver o que Loyre Jones diz sobre essa questão. Eu estou na página 265 do livro, tá? Olha o que ele diz aqui, ó. Considere, por exemplo, um ensinamento que é bem conhecido no tempo presente, de como alguém pode ser batizado com o Espírito Santo. Aqui estamos nós, cristãos, ansiosos para receber o melhor que Deus tem para nos dar e receber o batismo com o Espírito para que possamos glorificar o Senhor e testemunhar dele. Podemos sentir que não recebemos isso. Então, como fazemos? Muito simples. Nos dizem, você quer o batismo do Espírito? Bem, tudo que você precisa fazer é ficar depois de uma reunião. Então você se senta em uma cadeira, relaxa o máximo que puder, relaxe seu corpo. Então nos é dito que nosso Senhor no cenáculo soprou o Espírito Santo sobre os discípulos e disse, receba o Espírito Santo. Então o próximo passo do ensino segue assim. Agora se lembre de que ele soprou o Espírito Santo. Você quer ser batizado com o Espírito Santo. Você quer ser batizado com o Espírito Santo? É interrogação, né? Bem, isso é tudo que você tem que fazer nesta condição, relaxada. Inspire profundamente e como você está fazendo, você está respirando no Espírito Santo e está recebendo o batismo do Espírito Santo. Então, relaxe, respire profundamente e continue fazendo isso. E como você está fazendo, está respirando no Espírito Santo. Bem, geralmente quando as pessoas perguntam o que, é que tem que fazer para ser batizado no Espírito Santo, aí uns dizem, tem que relaxar, fica calmo, né? Você já viu isso nas reuniões? Fica tranquilo, não se preocupa, não duvida. Então o Loyre Jones aqui começa a ironizar essa postura nessa obra,
né, de como as pessoas fazem, o método indutivo usado para levar as pessoas a esse suposto batismo com o Espírito Santo. Né? E é o que acontece muito nos dias de hoje. Ele era pentecostal? Vamos ver o que ele mesmo diz na sua obra. Agora, qual é o ensinamento? Eu estou na página 276, tá? Agora, qual é o ensinamento nas Escrituras em relação ao falar em línguas? Em primeiro lugar, falar em línguas não é o acompanhamento invariável do batismo do Espírito. Eu vou repetir aqui, você está lendo comigo. Falar em línguas não é o acompanhamento invariável do batismo do Espírito. Quem está dizendo isso é Loyre Jones. Loyre Jones está dizendo que o falar em línguas não é. Então, como é que Loyre Jones é pentecostal? Porque eu mostrei para vocês que Robert Menzies, aqui nessa obra, disse que para ser pentecostal você precisa acreditar no dom de línguas como evidência do batismo. Acabei de mostrar isso para vocês aqui nessa obra. E Loyre Jones, aqui na página 276 do seu livro Batismo e Dons do Espírito, ele diz que falar em línguas não é o acompanhamento invariável do batismo do Espírito. E aí ele diz aqui, eu coloquei assim porque existe um ensino que tem sido propagado por vários anos e ainda é hoje, afirmando que o falar em línguas é sempre a evidência inicial do batismo com o Espírito. Por isso afirma que a menos que você tenha... Aí ele vai para a página aqui acima. A menos que você tenha... Eu virei foi a câmera. Só um momento. Tá. Vamos lá. A menos que você tenha... Não sei se vai dar para vocês lerem aí, mas eu vou ler. Falado em línguas, você não foi batizado com o Espírito Santo. Está na página 277. Isso está inteiramente errado. Em 1 Coríntios 12, 30, o apóstolo pergunta, tem todos dom de curar? Falam todos em línguas? Novamente, em 1 Coríntios 14, 5, ó, essa parte aqui já dá para vocês lerem. Gostaria que todos vocês falassem em línguas, tá vendo? Mas prefiro que profetizem. E quando afirma desejar que todos falassem em línguas, está claramente dizendo que nem todos falavam. Isso, parece-me, deveria ser o suficiente por si só. Então o cara chega para mim e diz, Loyre Jones virou pentecostal. Como? Se ele aqui está contestando o falar em línguas como evidência inicial, está dizendo que tem um movimento, vocês lembram aqui? Ó? Ele está dizendo aqui, o que ele diz? Ele está falando do movimento pentecostal. Ele está falando do movimento pentecostal. Eu coloquei assim porque existe um ensino que tem sido propagado por vários anos e ainda é hoje, afirmando que o falar em línguas é sempre a evidência inicial do batismo com o Espírito Santo. Ele está falando de quem? Do movimento pentecostal. Claro, é o movimento pentecostal quem defende. Ele está criticando. Então, se ele está criticando, ele não pode ser considerado pentecostal. Como é que Loyre Jones é chamado por alguns aí de pentecostal? Ele está criticando a evidência do batismo no Espírito Santo falar em línguas. Não faz sentido, né? Então a gente vê que é uma crítica infundada das pessoas aí que não analisam, não vão ler as obras, pesquisar para saber o que o cara realmente defende. Aqui na página 278, 278 da obra dele, olha o que ele diz. É uma negligência das escrituras e da história da igreja dizer que a menos que um homem tenha falado em línguas, ele nunca foi batizado com o Espírito Santo. Tá vendo como o Loyre Jones não é um pentecostal? Se algum dia você aí que vai assistir, está assistindo, vai assistir essa live em algum momento, vê alguém dizer que Loyre Jones virou pentecostal, manda ele ler essa obra, por favor. Mas ele tem que ler com cuidado, ler ela de ponta a ponta, da editora Carisma, O Batismo e os Dons do Espírito, Martin Loyre Jones, Poder e Inovação Segundo as Escrituras. Ele não é um pentecostal, tá certo? Aqui na página 279 da sua obra, Loyre Jones, ele vai falar que no dia de Pentecostes, lá em cima, não dá para vocês enxergar bem, mas eu frisei lá, ó, no dia de Pentecostes, eles estavam claramente falando idiomas. Então, nesse ponto, ele vai concordar com quem?
ele vai concordar com o brother aqui, ó, com Robert Menzies. Entendeu? Robert Menzies, teólogo pentecostal, também acredita que ali eles falaram idiomas em Atos capítulo 2. Tá certo? Então, aqui o Lloyd Jones afirma também, vai dizer, eles estavam claramente falando idiomas. E aí ele diz assim: há quem diga que o que aconteceu foi que os apóstolos falavam a língua natural dos galileus, mas que o dom de os entender foi dado aos ouvintes. Aí ele vai dizer: isso é errado pelo seguinte motivo. Se assim fosse, seria sobre as outras pessoas que o Espírito Santo teria descido. Você já viu esse argumento? Então ele aqui questiona esse argumento. Porém, Lloyd-Jones, embora não seja pentecostal, também não é cessacionista. É aí que está a grande questão. Lloyd-Jones não é cessacionista? Também não. Né? Se a gente fosse pegar a linguagem lá do Robert Menzies, que eu mostrei para você agora, ele não seria um não carismático, né? Que o Robert Menzies aqui na obra que eu mostrei para vocês, ele trata do não carismático aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Não carismático. Nesse caso, ele não seria um não carismático, tá certo? Por quê? Olha o que que o cara pensa, por exemplo, sobre 1 Coríntios capítulo 14, Lloyd Jones, aqui na sua obra. Ele diz o seguinte: agora, veja o argumento de 1 Coríntios 14. É que a interpretação é uma necessidade absoluta e que sem a interpretação, o dom de línguas não deve ser exercido. Há uma ênfase na necessidade de intérprete nos versos 2, 4, 14 e 15. É claro para mim, portanto, que na passagem coríntia não estamos lidando com línguas conhecidas, como estávamos em Atos. Ou seja, ele faz uma distinção. Nesse ponto, ele se aproxima da teologia pentecostal. Apenas no sentido de que ele acredita que em Atos 2 as línguas faladas ali de fato eram idiomas humanos, e em 1 Coríntios, capítulo 14, ele lida com a questão, Lloyd-Jones, dizendo que eles não estão se lidando com línguas conhecidas como estávamos em Atos 2. Aí a pessoa lê isso aqui e acha que Martin Lloyd-Jones é pentecostal. Ou era pentecostal, ou virou pentecostal, e etc. Ele está longe disso, mas eu já mostrei para vocês em todas as páginas de forma. Eu vou defender, muito pelo contrário. Mostrei para vocês agora há pouco aqui, ele refutando o batismo com o Espírito Santo com a evidência inicial do falar em línguas. Mas ele também não é um cessacionista. Ele acredita, sim, numa continuidade dos dons, mas de forma diferente dos irmãos pentecostais. Essa é a grande questão. Vamos ver o que mais Lloyd-Jones diz nesse livro que eu frisei por achar interessante julgar, interessante trazer para vocês. Olha o que ele diz aqui na página 280 da sua obra. Portanto, parece-me bastante claro que em 1 Coríntios não estamos lidando com idiomas conhecidos. Ele repete essa questão. Ele entende que ali não se tratam de idiomas conhecidos como em Atos capítulo 2. Isso para Martin Lloyd-Jones, tá certo? E aí ele continua aqui na página 281. Olha o que que ele vai dizer, olha que interessante. Pensamento dele, tá? Estou só parafraseando. Por que, pastor, que o senhor está tratando de Lloyd-Jones aqui? Porque chegaram para mim dizendo que Lloyd-Jones era pentecostal. Aí eu trouxe um teólogo pentecostal, Robert Menzies, destaquei alguns pontos da fala dele aqui, mostrei que, de acordo com Robert Menzies, você só pode se denominar pentecostal se você acredita no batismo com o Espírito Santo com a evidência inicial de falar em línguas. Se você não acredita, você não pode se denominar pentecostal dentro da ótica de Robert Menzies. E estou mostrando aqui que Martin Lloyd-Jones era um continuista que não era necessariamente um pentecostal e refutava o pentecostalismo. Versículo 2, ele coloca aqui, ó. O versículo 2 confirma isso. Pois quem fala em outra língua não fala a homens, senão a Deus, visto que ninguém o entende. E em espírito fala mistérios. E ele diz no verso 4: o que fala em outra língua, a si mesmo se edifica, mas o que profetiza edifica
a todos, né? Mas o que profetiza edifica. Aí ele diz aqui, ó, este é todo o mistério com relação a este dom. Ele coloca aqui, esse é todo o mistério com relação a este dom. Eu estou procurando um ângulo para ficar melhor para vocês. Isso, acho que esse ângulo aqui está melhor. Aí ele diz assim, ó, isso, esse ângulo aqui ficou melhor. O Espírito veio sobre ele e o elevou ao reino espiritual. Ele diz assim, parece-me que só podemos interpretá-lo dizendo que falar em uma língua específica é, que por um momento um homem foi elevado ao Espírito. O Espírito veio sobre ele e o elevou ao reino espiritual, onde se encontra falando em uma língua que não entende. Isso aqui para Martin Lloyd-Jones. É uma linguagem extraordinária. Embora ele não entenda o funcionamento, ainda é edificante para ele, versículo 4. Ele não entende as palavras, mas ele sabe estar fazendo, ele sabe que está glorificando a Deus. Esse é o verdadeiro significado do versículo 2, pois quem fala em outra língua não fala a homens, senão a Deus. É melhor traduzi-lo para ao invés de a, ou seja, quem fala em outra língua não fala para homens, mas para Deus. É isso que ele está propondo aqui nesse livro. Por isso, por assim dizer, a pessoa não está ajudando homens, como em Atos 2 ela está falando para homens. Ele não está fazendo nada para homens. Ó, isso aqui é interessante, ó. Preste atenção no posicionamento de Lloyd-Jones. Ele não está fazendo nada para homens, mas está fazendo algo para Deus. Está fazendo algo para Deus. Ele está glorificando a Deus, adorando-o e exaltando-o. Ele sabe que está fazendo isso, mas não pode identificar as palavras reais que está usando. A coisa toda é um mistério. Isso aqui é o entendimento de Lloyd-Jones. Aí o cara chega para mim e diz, Lloyd-Jones era pentecostal. Não, ele refuta nesse livro, como eu já mostrei para vocês, o movimento pentecostal, porque ele não acredita que as línguas sejam a evidência do batismo. Mas ele faz distinção entre as línguas de Atos 2 e de 1 Coríntios 14. E ele entende que essas línguas de 1 Coríntios 14 eram diferentes das línguas de Atos 2, porque em Atos 2 as línguas faladas eram os homens cheios do Espírito Santo falando das grandezas de Deus em idiomas humanos a outros homens. Em 1 Coríntios 14, as línguas eram línguas faladas não aos homens, mas a Deus. E só Deus entendia, no caso, essas línguas que eram faladas, portanto, mistérios, né? Então, ele entende que há uma diferença entre as línguas de Atos 2 e de 1 Coríntios 14, mas ele não é pentecostal por entender isso, porque ele rejeita, como eu já mostrei para vocês nessa obra, o batismo com o Espírito Santo com evidência no falar em línguas. Então, com esse vídeo eu quis mostrar duas coisas com essas duas obras. Uma pessoa que não acredita que as línguas são evidência do batismo no Espírito Santo, como diz Robert Menzies, e eu já trabalhei isso aqui, ela não pode se denominar pentecostal. Por isso, eu, Alisson, não me denomino pentecostal. Tá? Quem é um pentecostal para Robert Menzies, teólogo pentecostal, filho de William Menzies, contribuidor da Bíblia de Estudo Pentecostal, né, teólogo também na sua obra Pentecostes, o que ele diz? Quem é pentecostal? Quem pode se denominar pentecostal? Ele coloca aqui, ó, cristão que crê que o livro de Atos fornece um modelo para a igreja contemporânea e nesta base incentiva todos os crentes a experimentar o batismo no Espírito, entendido como capacitação para a missão, distinto da regeneração, preste atenção nisso, distinto da regeneração, que é marcado por falar em línguas e afirma que sinais e maravilhas, inclusive todos os dons mencionados em 1 Coríntios 12, do 8 ao 10, devem caracterizar a vida da igreja hoje. Assim pensa um pentecostal, marcado por falar em línguas, tendo as línguas como evidência inicial. Pastor Evander Holyfield, seja bem-vindo. Também compreendo dessa forma. Então, se eu não creio dessa forma, aí ele coloca mais três possibilidades. Quem está colocando aqui é um teólogo pentecostal e não um teólogo reformado. O neopentecostal, cristão que concorda e age em conformidade com todos os princípios listados acima, ou seja, ele acredita em quase tudo o que os pentecostais acreditam, exceto a afirmação de que o falar em línguas serve de sinal normativo para o batismo no Espírito Santo. Então ele é um neopentecostal. Se ele, não, eu acredito na continuidade dos dons, mas eu não acredito que as línguas exclusivamente sejam evidência do batismo.
Então ele é um neopentecostal, ele não é um pentecostal. O carismático, eu me insiro aqui, tá? Eu sigo essa ideia. Cristão que crê que todos os dons listados em 1 Coríntios 12, do 8 ao 10, incluindo profecia, línguas e curas, estão disponíveis para a igreja hoje, mas rejeita a afirmação de que o batismo no Espírito é capacitação para a missão distinta da regeneração. Entendeu? Eu rejeito essa afirmação de que da segunda bênção, de que seja distinto. E vinculo a ideia do batismo à ideia da regeneração, sim. Embora eu acredite na continuidade dos dons, tá? Eu vinculo a ideia da regeneração, sim. Wayne Grudem, na sua teologia sistemática, também vincula, embora seja um continuista e acredite na atualidade dos dons, não vê as línguas como evidência de batismo no Espírito Santo, mas a regeneração, e eu também, nesse ponto, sou mais carismático. E o não carismático é o cristão que rejeita a afirmação de que o batismo no Espírito Santo é capacitação para a missão distinta da regeneração e que também rejeita a validade de pelo menos um ou mais dos dons do Espírito listados em 1 Coríntios 12, do 8 ao 10, para a igreja hoje, que seriam os nossos irmãos cessacionistas. Tá certo? Aí a gente tem os cessacionistas moderados, radicais e por aí vai. Tá? Seriam esses aqui, irmãos não carismáticos. Não sou um cessacionista, não sou um não carismático. Eu sou um carismático, mas não posso me chamar pentecostal, denominar pentecostal, dentro da ótica do teólogo pentecostal Robert Menzies, que é um dos maiores teólogos pentecostais da história, filho de William Menzies, que contribuiu na Bíblia de Estudo Pentecostal. Então, não sou, quando eu digo que não sou pentecostal, estou afirmando, e quem dizem isso são os teólogos pentecostais, que eu não posso me denominar teólogo pentecostal por não acreditar nas línguas como evidência inicial do batismo. Por outro lado, Loere Jones também não é pentecostal, porque ele não afirma, ele questiona, ele censura. Eu mostrei para vocês aqui a ideia das línguas estranhas como evidência do batismo, mas ele acredita sim na continuidade dos dons, né? Ele também acredita que a evidência não é as línguas, mas provavelmente a regeneração. E ele também faz distinção entre as línguas de Atos 2 e de 1 Coríntios 14. Então, me aproximo muito do pensamento de Loere Jones, mas não posso aceitar o que os irmãos têm dito aí, que Loere Jones era pentecostal. E eu mostrei nos trechos dessa obra aqui, provei que Loere Jones passa longe de ser um pentecostal. Que Deus abençoe os irmãos. Espero que os irmãos que assistem esse vídeo sejam edificados de alguma forma, e eu trouxe obras para não falar em causa própria. Foi o meu objetivo aqui. Deus abençoe a todos.